Praiano, chegando ao final aqui, quero agradecer, né, pela sua presença, por aceitar o convite aqui. É um grande nome que nós temos aí na nossa música, verdadeira sertaneja, música raiz, né? E para mim é uma honra ter recebido. Uma toda minha, William, obrigado mais uma vez por ter me convidado. E assim que você quiser, voltarei. Opa! Vamos marcar para voltar com o Certeza. peão. Foi um carreira aqui. E não esquece de me chamar para picanha, que isso vai cortar com essa Com fome. certeza. Obrigado, patrocinador. Ó, TW Finanças aí, muito obrigado. Obrigado mesmo, fiquei feliz demais. Mais um para minha coleção. Boa. E obrigado. Vamos ver se é uma moda. Eu não Sucesso. tenho aquele grave todo dos antigos parceiros. Tem que riscar alguma coisa aí. Não, você é cantador. Isso aí, mas eu pensei no outro aqui, que eu acho que vai ser mais padrão para nós cantar. Que é o Marburado. Nossa. Que tom que vocês costumavam fazer? Olha, Aqui no Si? pode ser cantar no lá. Olá? Não. Você que vê aí o seu potencial de voz. Mas pode ser sim, sem problema. Sim. O que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer? Pra onde foram tantas promessas que me fizeste? Não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, quis que ao meu lado muito sofresses, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Tens aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda me posso ajudar. Oh, presta atenção. Rapaz, que grave aí. Você viu onde como foi? Buscou lá embaixo. Parabéns, William. Não, mas quem conhece, conhece. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço a honra de estar com você, conhecer você pessoalmente. Que de rede social eu te acompanho. Sim. Tá, muita coisa. Vejo você lá obrigado. Passando todas as informações de segunda voz. E obrigado. E você tem um grande conhecimento. Parabéns. É que nós precisamos disso aí. Opa, agradecendo. Obrigado. Fique com Deus, a toda a produção. Até a próxima, hein, galera.